Bom dia, esse é o Coral Jovem Vale Música e nós temos a alegria de participar desse festival internacional de coros e bandas que acontece aqui em Belo Horizonte todo ano. Agradecemos muito ao Memorial Vale pela recepção. A primeira música que nós cantamos foi Trenzinho Caipira de Vila Lobos com Ponta de Areia de Milton Nascimento e Fernando Brum e essa agora, Meu País de Ivan Lins. Esse ano Vale Música planeja uma homenagem a este grande cantor e compositor, né, pelos seus 70 anos de vida. Continuando, cantaremos uma música de Jorge Ben, um arranjo chamado Que Maravilha. Vocês estão negociando, está difícil, porque já tem um grupo no meio da Praça da Liberdade. Na sequência, nós faremos um set de músicas feitas para as trilhas sonoras de filme. Bom, no primeiro semestre desse ano, nós fizemos um concerto com a banda e o coral com esse tema, trilhas sonoras de filme. Então, a partir de agora, o que vocês vão ouvir são as músicas do filme Rio, chamada Ararinha. Logo depois cantaremos Aleluia, do filme Shrek. Frozen e Milagres São Reais, do filme Príncipe do Egito, terminando com Happy Day, do filme Mudança de Hábito 2. Thank you.
Nessa música, nós tivemos o solista Samuel Wallace. A participação do professor Lucas Anísio, no violino. E do professor Eduardo Perajá, na bateria. E o pianista que sempre acompanha o coral, que é parceiro deste trabalho com o coro, David Martins. Vou chamar então a próxima solista, Renata, que fará Frozen. Thank you.
Se crê, entrega a minha fé.
Bom, finalizando nossa apresentação, quero chamar... Ah, deixa eu apresentar os solistas. Nós temos o David Magalhães. E a Joyce. Estreando como solista no coral, a Joyce, hoje. Parabéns, viu? E temos a Damaris, nossa pequena solista. Para finalizar, então, vou chamar os últimos solistas para interpretar a música Happy Day, do filme Mudança de Hábito 2. Mirella, por favor. E o professor Lucas. Mais uma vez agradecemos o convite, todo o apoio da Vale, do Memorial Vale e toda a equipe que faz isso com tanto amor e carinho. Parabéns ao Lindomar e ao Festival Internacional de Corais e a todos os lindos corais que estão participando dessa festa em prol da nossa música. Após a apresentação do coral, nós teremos uma linda apresentação da nossa banda, tocando também temas de filmes. Essa pode fazer inteira. Thank you.
Bom dia a todos. Bom, como foi anunciado, me chamo Eduardo Lucas. Essa é a banda sinfônica do programa Vale Música. Nós estamos alocados no município de Serra, no Espírito Santo. A primeira música que nós interpretamos para vocês, na verdade, é uma abertura muito pequena, né? É a abertura da Fox, que eu acho que todo mundo já deve ter escutado alguma vez na vida. A música seguinte foi Indiana Jones, também uma melodia muito conhecida. E a música posterior agora que nós iremos fazer é Harry Potter. Bom, o primeiro semestre desse ano foi uma temática do programa Vale Música, foi temas de filme. Então, para isso, nós vamos interpretar para vocês aqui vários e vários temas de filme. Então, esperem um pouquinho que vocês vão ter alguma surpresa. Muito obrigado pela presença de vocês, estamos muito felizes por estar aqui em Minas Gerais, conhecendo novas pessoas e tendo essa experiência, principalmente para os nossos alunos. Espero que vocês usufruam muito do nosso conselho. Um bom dia.
Som. Bom, essa música que acabamos de interpretar para vocês é um filme bem conhecido também, as crianças adoram, que é o filme Transformers. Bom, esse concerto que nós estamos apresentando aqui para vocês hoje, tanto do coral jovem quanto da banda sinfônica, foi um concerto que ele foi feito em Vitória, foi um concerto multimídia. Nós tivemos a apresentação de vídeos, conforme a música mudava suas nuances, também os vídeos mudavam. E tivemos a participação dos cosplayers, que são aquelas pessoas que se identificam com os personagens e eles não gostam que chama de fantasia, né? Então, eles incorporam os personagens e nós tivemos a presença deles lá. Infelizmente, nós não tivemos como trazer para cá, para Minas Gerais. Mas a próxima música que nós iremos fazer agora para vocês é uma música bem interessante. Acredito que muitos de vocês devem conhecer. É de um seriado que está causando muita revolta no meio das pessoas, quem assiste, que é o Game of Thrones, tá? Espero que vocês gostem. Thank you.
Bom, gente, infelizmente estamos chegando no final da nossa apresentação. Bom, nós vamos fazer agora, teoricamente, o último número para vocês, mas se vocês gostarem, vocês podem pedir um bis que a gente prepara. Bom, gostaria mesmo de coração de agradecer a presença de vocês. Minas Gerais, BH é uma cidade, um estado que está no coração de nós capixabas, e vocês também, e nós estamos no coração de vocês, né? Nós somos as praias de vocês, né? Então, o dia que vocês forem à Vitória, quiserem visitar o nosso projeto, nossas portas estão abertas para vocês. Nós estamos em Serra, pertinho da praia. Então, quando você for para a praia, você passa lá no programa Vale Música, na Estação Conhecimento, que é uma iniciativa da Fundação Vale. Bom, e se quiser passar lá na nossa casa, a gente faz uma moqueca para vocês, tá bom? Então, muito obrigado, um bom dia a todos. Agradeço de coração o calor humano de vocês. Muito obrigado.
Oi, só. Bom, depois da pressão psicológica, né? Eu fiz, tem que pedir mais um. Bom, a música que nós iremos fazer agora como bis para vocês, ela não faz parte de nenhuma trilha sonora de filme, mas é uma obra que faz parte da história da banda de música no Brasil. Banda de música é uma das comunidades musicais existentes no país, das mais antigas. Minas Gerais sabe muito bem disso. As cidades de Minas Gerais têm muita, no estado de Minas Gerais tem muita banda. E por conta disso, a gente não pode deixar de... A gente não pode esquecer as nossas raízes, que são as raízes dos dobrados, dobrados militares, dobrados sinfônicos. Então, a gente vai fazer hoje para vocês como fosse o Bert Seller dos dobrados, que é o dobrado Dois Corações, do Pedro Salgado. Bom dia a todos e um bom fim de semana. Opa, a chefe. Gente, bom dia. Nós somos de um projeto social da Serra. Tá? Nós atendemos a 1.500 alunos diariamente, de segunda a sexta-feira, e nos finais de semana ainda tem os eventos. Então temos uma equipe que se agiganta para dar conta de todo esse trabalho. É com imenso carinho que nós estivemos aqui participando do Festival Internacional de Corais. Agradecer imensamente o carinho com que o Memorial nos recebeu. Agradecer a equipe do festival também, que está cuidando da gente, tá? E agradecer vocês que ficaram aqui com alguns pingos de chuva, com o sol, mas ficaram aqui para nos prestigiar. Agradecer principalmente as nossas crianças, que brilham todos os dias. E a nossa equipe, que diariamente trabalha com muita dedicação para dar conta da nossa proposta, que não é pequena. E agradecer a Vale, que é a nossa mantenedora, que nos oportuniza todo dia, oportunizar outras pessoas, outras vidas. Muito obrigada a todos. Vamos tocar.